tia! Nosso cantinho aqui de matemática! Já quero deixar aqui meus parabéns para todos que enviaram o vídeo para a nossa banda Os Maneiros, que ficou lindo demais! Parabéns, turminha do primeiro ano, vocês arrasaram! Parabéns aí a todos os pais que participaram da filmagem, né? Vocês são participantes da banda. Banda não são só aqueles que cantam, que tocam, são aqueles que permitem que tudo aconteça, que fica nos bastidores. Quem ajudou a fazer o instrumento musical, que ficou ali, ó, filmando e torcendo pro seu pequeno, pra sua pequena. Então, ó, parabéns toda a família, tá bom? Agora vamos lá para a nossa revisão de matemática. É fácil demais? Faremos hoje do número 11 ao número 15. Vamos ler aqui, relembrar a matéria e depois vamos fazer, tá bom? Vamos lá. 11. Tem nem que relembrar, né? Ligue corretamente. Você simplesmente vai ver os numerais aqui, ler o nome deles e ligar, tá bom? Então, eu não vou dizer quais são os nomes que estão aqui na ordem, não. Eu vou dizer os números. Você vai ligar o nome porque você vai ler o nome. Vamos lá? 100, número 60, número 42 e número 59. Agora, lê o nome deles aqui e liga. Só isso. Vamos lá. Preencha os espaços com os numerais correspondentes. Como assim? Aqui estão o quê? O material dourado, né? E aqui nós vimos o quê? Que todo esse bloco aqui tem 100. Isso. Igual esse aqui, ó. Toda vez que você vê o material dourado que não é dourado... Não é verdade, gente? É, não é? Cor de madeira. Mas o nome do material desse, né, brinquedo muito legal é material dourado. E aí ele nos ajuda a estudar. Então, toda vez que você vê aqui esse bloquinho aqui completinho, juntinho, já saiba, não precisa nem contar, tem 100 quadradinhos, 100 unidades. É igual quando você olha aqui, você já sabe que tem 10. Você não precisa ficar contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você já sabe que tem 10. Mas quando tem essa plaquinha inteira juntinha, já sabemos que tem 100, né? A casa das centenas. Então, vamos lá. 100, 10, 2 unidades. Só tem uma plaquinha de 100, né? Uma centena, uma dezena e quantas unidades? 2. Então, você vai colocar o número aqui e depois copiar aqui de novo. Fácil demais. Do lado, de novo. 100, então eu sei que tem quantos aqui? Uma centena. Vou colocar o número 1 onde? No D ou no C? No C de centena. Uma dezena? Tem uma dezena só? Não, tem 2 dezenas. Então, eu tenho que colocar o número 2 na casa das dezenas. E quantas unidades? Conta aí, coloca aqui e copia aqui em cima. Fácil demais, né, turminha? Vamos lá, número 13. Circule a resposta certa que completa as palavras. Gente, nós já sabemos o nome do nosso dinheiro. Quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Qual é o nome do nosso dinheiro? Real! Muito bem. E nós sabemos que o nosso dinheiro, ele é separado, né, em dois jeitos, né, de duas figuras. As cédulas, que nós sabemos... Cédulas, que é o papel, né? Aquele papelzinho. E as moedas. E o nome do nosso dinheiro é real. E quando eu quero colocar o símbolo do real? É o R, bastão maiúsculo, o S, bastão maiúsculo, e eu boto um tracinho aqui no meio do S, nós chamamos de S cifrão. Isso aqui representa dinheiro, e eu sei que o R está na frente, então esse dinheiro é do Brasil, porque o nome do nosso dinheiro é real, tá bom? Então, vamos lá. No Brasil, nosso dinheiro se chama dólar ou real. O que eu tenho que fazer? Não, não posso fazer um X, eu não posso riscar, sublinhar, eu tenho que circular, tem que ter atenção, gente. O exercício já diz o que tem que fazer, então tem que fazer o que o exercício diz. Se é circular, circular. Vamos fazer daqui a pouco.
O dinheiro de papel nós chamamos de só circular, cédula ou certo. E de amoeba ou moeda, o dinheiro de metal, né? Qual é a palavra certa? Vai circular. Só isso, gente. 14. Pinte as cédulas, ou seja, dinheiro de papel, que correspondem ao preço do objeto, do elemento aqui. Então vamos lá. O sapatinho aqui custa R$ 35. Então eu tenho que ver qual dinheiro aqui, somando, né, juntando, dá 35. Então vamos lá, vou fazer com você primeiro o do sapato. 35, 50 não é, porque 50 é maior que 35. Então eu sei que é R$ 20, mais R$ 10, 30, mais os 5, 35. Então vou pintar todas as cédulas menos os 50, R$ 35. Entendeu? Então faça aí, ó, as meias, R$ 7, ao casaco, R$ 85 e uma bolsinha, lancheirinha, né? R$ 17. Pinta aí o dinheiro que você vai precisar para comprar esses elementos, esses objetos, tá bom? Vamos lá. E o número 15 é sobre o relógio. Nós já falamos sobre o relógio, gente. O ponteiro grande fica onde? No 12. E o ponteiro pequeno direciona para a hora. Então vamos lá? Marque nos relógios a hora determinada. Se eu sei que é a hora exata, o ponteiro grande vai ser sempre no 12. Agora o pequeno vai ser onde? Bota na direção certinha, mas ele não pode encostar no número, não. Aqui, ó. 8 horas, 11 horas, moleza. Vamos ver. Letrinha A. Agora circula, né? O relógio é utilizado para medir o tempo, certo ou errado? Não sei. Então, circula aí se for certo. Se não for certo, não circula. Só existem relógios digitais? Claro que não, né? Falei. Falei. Oi, o outro. O relógio está marcando 8 horas. Tá mesmo? Dá uma olhadinha. Será que está? Então as frases corretas circula. A frase errada, deixa para lá, tá bom? E assim fizemos até o 15. Então semana que vem a gente faz o 16, tá bom? Beijo, turminha! Que moleza, hein, turminha? Vamos agora terminar. Aqui nós vamos começar no dia 13, né? Que hoje é 13, coloca aí 13 do 11. Já achou? Só ler, né? 42. Vamos lá? Cadê o 42? Ok! 59. Cadê o 59? Gente, que trabalhinho moleza, hein? 60. Fácil demais. 100. Pronto, só isso o exercício, gente. Que simples. Virando. Vamos lá. 12. Continuando. Preenche os espaços com numerais correspondentes. Acabamos de ver, não é? Uma centena, uma dezena, duas unidades. Como é que nós preenchemos? Do menor para o maior. Simples assim, ó. Duas unidades, uma dezena, uma centena. Que número deu? 112. Moleza! Aqui é a mesma coisa. Quantas unidades? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Quantas dezenas? Aqui já tem duas, né? Uma, duas. Uma. Gente, olha que fácil. O número já está aqui. É só colocar aqui. Menor para o maior. E aí depois escreve o número que você achou aqui. 126. Muito bem. Próximo. Número 13. Circule a resposta certa que completa as frases. Então eu só vou circular. No nosso Brasil, nosso dinheiro se chama dólar. Real? Claro que é real, é só circular. Não posso fazer um X, tá? É circular. O dinheiro de papel é chamado de cédula, certo? Claro que é cédula, né, turminha? Tá fácil demais. C. E de amoeba ou moeda, o dinheiro de metal. Se alguém colocar amoeba, vou ficar muito chateada, hein? Moeda, muito bem. Que fácil. Vamos lá. Pinte as cédulas que correspondem ao preço dos elementos. Já vimos que 35
Deixa eu pegar aqui meu giz de cera. Pega aí, turminha, o lápis de cor. Eu vou pegar aqui o verde ou vermelho. Pensando aqui, verde ou vermelho, verde ou vermelho. Vou pegar o vermelho. Vamos lá. Já vi que aqui é o 20. Aqui é o 5. E o 10, porque 10, 20 mais 10, 30. Mais 5, 35. Agora eu vou pegar o verde. R$7. Cédula do 10? Claro que não. 5. Quanto é 5 mais 2? 7. Então, 5 mais 2, 7. R$7. Aqui, 85. Caramba! Como é que eu vou fazer isso? Fácil, ó. 50. 60, 70. 80. E 5. Ih, até quebrou. 85. Ó, 50 mais 10, 60. 60 mais 20, 80. 80 mais 5, 85. Muito bem. Mas quem fez assim, ó, 50 mais 10 mais 10 mais 10, ó, 10, 20, 30. Mais 50, 80. E 5 também tá valendo, tá bom? E esse aqui, 17. R$17. 50 não vai ser, né? Não. Então, vamos ver. Vai ser o quê? R$10. Mais 5. Mais R$2. Porque 10 mais 5, 15. Mais 2, 17. Aí ficou legal. Muito bem. E o 15, que é o último de hoje. Tá bom? Vamos lá. Marque os relógios à hora determinada. Antes de qualquer coisa, eu já vou colocar, porque é sempre hora exata que nós vamos trabalhar, eu já coloco o ponteiro grande virado aqui pro 12. Encostadinho lá, ó. 12. Agora deixa eu ver que hora será. Vamos lá? 8 horas. Então eu tenho que botar o ponteiro pequenininho para onde? Pro 8, gente. Mas, ó, só faz ele virar pro 8, não encosta não. Porque o ponteiro é pequeno. E aqui, 11. Cadê o 11? Aqui, então, vira para o 11. Só isso. Simples assim. Agora, circule as frases corretas. Aqui faltou o S, né? As frases corretas. Vamos lá? O relógio é utilizado para medir o tempo. Tá certo? Certíssimo, gente. Então, ó, circula esse aqui primeiro. Só existem relógios digitais. Não, existem os analógicos. Ainda existe a ampulheta. Então, não é só o relógio digital, não. O relógio está marcando 8 horas. Está marcando mesmo, gente? Ponteiro grande no 12, ponteiro pequeno no 8. Está marcando 8 horas? Então, certíssimo. Então, acabou, gente. Só isso. Paramos aqui, ó. 13 do 11. E assim finaliza mais uma etapa da nossa apostila. Beijo, turminha!